Oi, minha melhor amiga, como está? O que aconteceu? Por que você está triste? Ele e o nerdinho. Ele não te merece. Você é muito melhor que ele. Você não precisa dar atenção pra ele. Ele e um idiota que não tem nada melhor pra fazer, você merece coisa melhor.